Calma, antes da gente chegar na administração, eu quero te fazer um convite glorioso, tá? Clica no curtir esse vídeo aqui agora, assiste ele e deixa a mensagem inteira edificar o seu interior. Se você não é inscrito, se inscreve. E se já é, vê lá se ainda está, se você não foi removido da sua inscrição. E ativa todas as notificações. Quando você fizer todos esses passos, o YouTube vai perceber que esse vídeo é uma bênção de Deus para as nações. E vai fazer com que aquilo que te abençoou, abençoe todas as demais pessoas. Eu vou te fazer mais um pedido. Compartilha esse vídeo. Sabe aquele grupo da sua família, seus amigos? Compartilha para todas as pessoas que você sabe que precisa de uma palavra do reino dos céus. Então vamos ser edificados em nome de Jesus. Gente, ó, a conversa nossa hoje aqui, eu sei que é polêmico falar isso aqui, mas não tô nem aí. A conversa nossa aqui é lavar cerebral mesmo. Mas não é lavar cerebral que eu vou fazer com vocês aqui, é lavar cerebral que já fizeram com vocês, entendeu? E isso tá me deixando muito assustado. Nós temos aqui o Edson, que é arquiteto, temos gente aqui que trabalha com tecnologia, e eu acho que tá muito perigoso. Eu sou um jovem ministro de 36 anos e que está vivenciando essa transição. Eu sou o reflexo, a minha geração é o reflexo dessa transição completa. E isso está me deixando muito assustado e eu estou muito preocupado com isso. Eu me preocupo com esses meninos que 2 dias atrás estavam quase no meu colo de pequeno, hoje já está quase maior que eu. Eu me preocupo com os meus filhos que já nascem sabendo mexer com coisas que tem gente hoje que está lutando para aprender a mexer. Eu entendo, a vida inteira foi assim, sempre foi. Essa ideia das crianças superando em tecnologia os adultos. Mas nós não vamos falar sobre tecnologia, não é isso aqui. A minha preocupação é com outra coisa. A minha preocupação é com mentalidade. Vocês conseguem falar mentalidade? Mentalidade. Fizeram uma lavagem cerebral em vocês e vocês não perceberam. Já faz alguns anos que eu estou pregando sobre isso e eu acho que as pessoas ainda não perceberam. Então, se faltava objetividade, hoje nós vamos ter essa objetividade. Tá? E eu preciso que de verdade vocês entendam isso, para a gente resolver definitivamente isso dentro da gente. E vocês não caírem nesse conto do vigário. Eu entendo que eu tenho que andar de mãos dadas com o desenvolvimento, o crescimento e o avanço, mas eu não posso tirar minha mão das mãos de Deus. Primeira pergunta que eu quero fazer para vocês nessa manhã. Deus muda? Muda ou não? Muda ou não muda, gente? Não, não muda. Ele é uma rocha, não é isso que o texto diz? Ele não muda. Eu não estou falando sobre opinião, estou dizendo de quem ele é, não muda. Existem certas coisas que a gente vê Deus, parece que Deus até se adapta por um período, mas ele volta de novo para aquilo que ele era. O que eu tenho visto hoje é Deus se adaptando às transformações dos filhos dele. Mas ele continua o mesmo. Eu disse para vocês, um dia Deus me falou assim, Wagner, meu sonho é que eu seja eu mesmo. É estranho você citar isso, né? Quem não tem intimidade com Deus, escuta uma frase como essa e fala, esse cara é louco. Não é que é louco, é que você não alcançou ainda isso aqui. O que acontece? Hoje, a sua expectativa e sua vontade constrói uma figura de quem Deus é. E você limita Deus a se mover só naquela figura que você construiu. Olha que situação complicada. Entendeu? E Deus só quer ser Ele. Às vezes, a melhor forma de Deus falar não para você é te dizendo sim. Lembra do ensino antigo? 2 canos. Cano do sim, cano do não. O cano do não está fechado, só tem o cano do sim. Então, Ele não consegue dizer não para você, porque você não aceita ouvir não dEle. Aí, o que acontece? A única forma dele dizer não pra você é deixando você quebrar a cara com o sim dele. Aí você vai lá na frente e quebra a cara. Aí quando você quebra a cara, você volta pra conversar. Ou você passa ofendido um período bem longo. Aí você fala, Deus, mas você não tinha falado pra mim que podia? Não, você não estava aberto pra escutar o não podia. Então a única forma de você descobrir aí, não vai. Quem tá comigo? Então qual que é a minha preocupação no dia de hoje, gente? A minha preocupação hoje é com essa correria. Essa é a minha preocupação. É com esse desespero das pessoas. É com tudo rápido demais. Hoje você dá um comando para a Alexa, ela acende as lâmpadas, ela liga a sua TV, ela abre o Netflix, ela põe música de fundo, acende os tons de LED na cor que você quer, regula o volume da TV no quanto que você quer e deixa tudo pronto com um único comando. Alexa, eu quero assistir um vídeo. Ela vai lá, ela deixa tudo pronto para você. Não vou ganhar nada da Amazon para fazer uma propaganda deles aqui. Se eles quiserem me dar um Alexa, eu fico feliz. Estão entendendo o problema? Hoje você aperta um botão no controle remoto. As gerações, por exemplo, dos meus pais não precisavam disso. Você tinha que levantar. Eu sou dessa época, ainda tem alguém aqui ou não? Eu tinha que levantar para ir lá apertar o botão naquela TV difícil lá. Nós éramos o controle remoto, exatamente. Aí o que eu fiquei preocupado, fora que eu vi 2 coisas acontecendo.
Quando eu vi o Elon Musk dizendo que ele criou uma tecnologia, ela já é real, já existe, que você vai controlar as coisas com pensamento. Eu falei, nossa, o negócio tá feio mesmo, né? Mas que tadinho, né? Não vai dar nem tempo dele entrar. Na brincadeira dessa, talvez Jesus já tenha voltado. Não tô dizendo que eu tenha data que ele vai voltar, só tô dizendo pelos sinais. Agora, o que que me preocupa depois disso tudo? É que eu pego meu filho maior falando assim, papai, imagina só. A gente movimentando todas as coisas assim pelo pensamento. Eu ia movimentar os meus brinquedos, imagina eu fazendo muros, mas tinha que ter. Ia ser muito louco, pai. Nós ia... Cara... Você já parou para prestar atenção que esse não é um pensamento dele? Esse é um pensamento social de hoje. Falei, filho, e como é que ia ficar teu corpo? Só musculatura? Não, pai, nós fazia diferente então. Vou adaptar. Porque é dele, eu não quero mudar, eu quero isso aqui para mim. Não quero esforço, né? Eu quero que o negócio seja rápido. Repete comigo, imediatista. De novo, que eu acho que o pessoal não entendeu direito. Imediatista. Isso. Agora fala, versus racional. Então, olha pra você ver que situação complicada, cara. Eu falei, filho, não, mas é como é que você desenvolve... Não, mas pai, mas o que acontece? A gente continua mexendo pela cabeça, aí tem que ter um pezinho em cima da gente, assim, né? Imagina... Ah, eu falei, entendi. Então, esse pezinho, né? Você tá fazendo exercício, né? Então, ou seja, a geração dos que vão lá apertar o botão da televisão... Wagner, isso é retrocesso. Não, não tô falando de retrocesso. Eu tô falando de consciência. Você pode viver a tecnologia sem ser desse jeito. Eu lembro de um dia que eu falei assim, Deus, eu não quero mais usar GPS. Ele falou, por que você não quer usar? Eu falei, eu quero ouvir sua voz. O pai falou, Wagner, você acha que você vai me trocar para um GPS? Quem entendeu a jogada? Pensa no que você está ouvindo. Deixa seu espírito entender, para de usar sua mente. Sua mente é limitada demais, deixa seu espírito entender. Eu falei, pai, eu quero te ouvir. E o pai falou, Wagner, você acha que você vai me trocar para um GPS? O que está em jogo? O que você faz ou sua consciência? Tá vendo como é que você precisa pensar com seu espírito? Talvez você não tinha entendido o que eu tinha falado. É a sua consciência que tá em jogo, cara. Não é o que você faz. Eu acho, imagina, super moderno você entrar dentro de um carro e falar assim, ô, Javes, ô, Alexa, ô, fulano, ô, João Paulo, o que nós faz aqui? Traça a rota pra mim daqui até lá, quanto tempo? Tem trânsito, não tem? Olha no satélite pra mim quantos carros tem na minha frente. Não é interessante isso tudo? Mas o problema é quando você perde a consciência do que é realmente material. Meus meninos começaram a ver viagem no tempo. E começou a falar, não pai, nós tínhamos que ser velocista, nós tínhamos que ser um herói, nós tínhamos que ser... Eu falei, filho, você sabia que isso é normal nos profetas? Os profetas acessam passado, presente e futuro, eles têm acesso a isso. A consciência das pessoas estão sendo tomadas por uma chuva de informação. Presta atenção aqui, ó, que é o mais importante. A consciência das pessoas estão sendo tomadas por uma chuva de informação. Porém, essa chuva de informação não vem do governo dos céus. E essa chuva de informação está fazendo uma lavagem cerebral na cabeça das pessoas. E isso é uma das coisas que está me deixando mais assustado. Porque essa lavagem cerebral está produzindo no mínimo três coisas. A primeira delas, ansiedade. Só que a ansiedade por uma outra raiz, não é a raiz da expectativa mais. Isso aqui é novo para mim, cara. É uma ansiedade construída por uma realidade de agora. Eu quero tudo rápido. Wagner, não tem a ver com expectativa? Tem. Mas não é que eu estou esperando que seja rápido. Eu já não espero mais que seja. Tem que ser. É uma realidade para mim isso aí. Tem que ser rápido. Entendeu? Eu não quero mais fazer um ovo em 10 segundos. Por exemplo, se você me ver fazendo ovo hoje, você vai assustar. Eu faço 8 ovos. Se eu falar para você quanto tempo que eu faço esses 8 ovos mexidos, temperado e arrumado, você não acredita. Eu tive que desenvolver um jeito extremamente rápido para fazer, porque afinal de contas eu sou pai de 7.250 filhos. E às vezes a gente não está com tanto tempo na hora de manhã para poder nutrir eles ali, para eles poderem ir para a escola, porque eu dou para eles laranja e ovo. Eu explico por quê. De manhãzinha para eles. E eu tenho que arrumar um jeito de que eles comam aquele alimento antes deles ir para a escola. Mesmo com a consciência que 10% daquele alimento eu vou jogar fora. Por causa da temperatura que eu vou ter que cozer ele. De preparo. Que não poderia ser, deveria ser dessa forma, enfim. Eu tive que desenvolver um jeito de mexer na panela, uma forma para poder controlar esse negócio e eles não perderem tanto. Porque o certo de fazer um ovo é de fogo mais baixo, não é de fogo médio para rosa. Você estoura alguma substância ali no ovo. Mas enfim. O que está acontecendo? A consciência das pessoas hoje está sendo colocada assim, eu quero rápido, eu não quero demorado. Eu prefiro uma blusa que aparente ser couro,
porque ela é rápida. Se você for fazer a mesma blusa de couro, demora mais tempo e o mercado não espera. O sintético ganhou lugar do natural. Tudo bem, não quero que mate animais. Eu quero só que vocês entendam o conceito, tá? Eu quero um café rápido. Gente, vamos voltar um pouquinho mais ali na época da Dona Bel, ali mais ou menos, da minha mãe? Vamos lá? Busca lenha, sim senhora. Acender fogo. Quer mais? Me ajuda aí. Vamos trazer os códigos antigos para fora? Vamos lá, vamos para o retrocesso. Vamos. Não é retrocesso. Eu não estou falando de avanço tecnológico. Ó, eu não estou falando de avanço tecnológico. Eu estou falando de consciência e boa consciência. Por que Deus é o ser mais sábio do mundo, mais rápido e mais atualizado e o mais antigo? Como é que ele consegue ser o mais antigo e o mais atualizado? Consciência, gente. O que é nunca vai mudar. Vai começar a terra, vai terminar a terra. Ar vai ser sempre. Água vai ser sempre. O que é sempre vai ser o que é. E ele se deixou bem claro. Antes que ele fosse, eu sou. E o que é sempre vai ser para a eternidade. Então a gente está construindo aqui agora uma geração eterna e não uma geração terrena, ansiosa. Vocês estão comigo ou não? Pegaram aqui a jogada do negócio? Eu gosto quando vocês gostam. Vocês fazem o carinho de, nossa, que legal, hein? Entenderam? Então é aqui que está o ponto, cara. Vamos lá. Lenha, o que mais? Tinha que buscar o ovo. Vamos mais longe? Como é que comia galinha? Eu lembro desse desespero. Eu descobri aqui, Bruno. Eu descobri que a galinha sai correndo, sem pescoço. Que loucura, mano. Se fosse hoje, nós ia repreender. Sai, capeta da galinha, em nome de Jesus. Né? Caraca, irmão. Eu ia ficar assustado com esse negócio, assim, vendo a galinha correndo. Eu lembro do pessoal falando, galinha é um molho pardo. Eu não sabia o que era. É galinha com sangue dentro dela, né? Você não pode comer, viu, gente? Não come, não. Comer galinha com sangue dentro dela, não pode. Tem que vazar o sangue. E comia chouriço, não pode. Não façam isso, tá, gente? Nunca comam sangue em espécie alguma. Aí, mas a carne tem, enfim, a carne é outro departamento, depois eu explico pra vocês. Não vou gastar tempo com isso aqui, não. O que mais, gente, tinha que fazer? Você tinha que matar o alimento, preparar o alimento e comer. Querendo, não querendo, a vida das pessoas eram mais saudáveis em certas circunstâncias. Nós precisávamos da gordura de porco para comer, muito mais saudável do que a gordura vegetal demoníaca que vocês comem. Para quem não sabe, aquele óleo de cânola que você tá comendo é canola. Aquilo lá é óleo de motor de carro. Usa lá nos Estados Unidos. Sejam bem-vindos. Vocês já viraram motor de carro. Não façam isso, cara. Aqui, eu vou dar um desconto pra vocês, tá? Pra vocês entenderem. Compra óleo de coco e cozinha. A desculpa que vocês vão dar é que é caro demais. Dura tanto quanto. Dura tanto quanto, gente. A mesma coisa, sal rosa do Himalaia. Dura tanto quanto. E hoje tá mais barato, ainda vem iodado ainda. Quando eu comprar, eu pagava R$30 um negocinho desse tamaninho. Hoje é R$6, R$7. Tá? E como tá tudo muito caro, e vem até iodado ainda, pra ficar mais fácil pra vocês. Então, enfim, chega de dica de nutrição. O que que acontece? Nós já percebemos que antigamente você tinha... Minha voz tá reverberando, que legal, né? A gente já percebeu que antigamente você tinha procedimentos pra você fazer. Que demandava uma coisa chamada... Não. Vocês não estão errados, mas não é isso que eu quero ouvir. Paciência. Qual que é o antagonista, qual que é quase que o antônimo da ansiedade? Qual que é o assassino da ansiedade? A paciência, gente. Você quer ver uma coisa? Você pode acelerar o que você quiser, mas você não pode acelerar mais do que 8 meses e meio, uma criança dentro de uma barriga. Você não está entendendo o que é. Uma moça chegou e falou assim, olha, que sexo que você é? Eu sou assexualizada. É. Mas você é homem ou você é mulher? Nenhum e nem outro. Falei, então tá bom. Aí o pastor olhou pra ela assim e falou, Fia, posso fazer uma pergunta? Falei, pode. Mas no final do mês desce, não desce? Ela desce. Eu falei, então tá bom. Isso aí só acontece com uma raça na Terra, tá, meu bem? Só uma. Ela qual? Ah, talvez seja das mulheres. Você pode colocar seio, pode colocar glúteo, pode colocar pele, pode colocar hormônio, pode colocar botox, pode colocar o que você quiser. Você só não pode colocar um sistema reprodutor dentro de um homem para ele ter uma mulher. Para ele virar uma mulher e ter uma mulher ou ter um menino. Nunca. Acabou o problema. Tem coisas que são simples. O que é, não vai mudar.
Então, aonde nós queremos chegar aqui agora? Eu com meu papai, que eu sinto ele bem pertinho de mim aqui agora para nós conversar. A lavagem cerebral que foi feita na sua cabeça vai ter que ser desfeita agora. Amém. Nada de Deus é com controle remoto. Deus não se submete a esse tempo que as pessoas estão estabelecendo para ele. As pessoas querem entrar dentro de um quarto, querem encontrar com Deus, viver com Deus, ter arrebatamento, sair do corpo, ir nos céus, ver os céus, ver os anjos, ver os apóstolos, conversar com o apóstolo Paulo, entrar dentro do céu, pegar todos os códigos que estão ali em cima, acessar as mais de 7 dimensões, trazer todo o poder que está lá dentro, misturar todas as coisas, trazer poder, e aquele negócio todo chegar aqui dentro da terra já flutuando assim, glória. Isso tudo em 15 minutos. Gente, deixa eu explicar pra vocês, ó. Bem mineirão assim mesmo, lembrando até os BHZ, o pessoal de BH. Não é com Deus. É ele que estabeleceu isso aqui. Não é com Deus que as coisas são assim, é em tudo. A terra hoje está sofrendo e está perdendo nutriente porque a gente não dá o descanso dela, que a Bíblia pede para dar. A grama hoje não permanece verde o tempo todo porque ela não tem nutriente para ela ficar. Pergunta pro Bruno pra você ver se ele não entende isso. Imagina, você encontra hoje um tomate sem iodo. Por quê? Porque não tem no chão para ele. Por quê? Porque não dá descanso para a terra, não dá o tempo que ela precisa. Tudo tem um ciclo, tudo tem um tempo e tudo precisa passar por um processo de um tempo. Por que que as pessoas são ofendidas com Deus? Agora você se prepara. O tapa e o rosto. Por que que as pessoas são ofendidas com Deus? Eu aprendi isso ontem. Deus falou para mim há 2 anos atrás, Wagner, 6 meses. 6 meses. Eu estou esperando esse raio desses 6 meses dele há 2 anos. Ontem cumpriu o que ele me falou. Aí, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, que mês que é agora? É mês o quê? Caramba, velho! E eu fiquei quase meio ano, mais de 1 ano e meio ofendido com ele. Ele não falou quando era esses 6 meses. Não, não é que ele não falou, mano. É que nós somos ansiosos. Imedia. A gente não sabe esperar pra conversar. Vocês estão entendendo? Tá clareando? Vocês não sabem o quanto vocês estão sendo beneficiados escutando o que vocês estão escutando aqui, gente. E a gente vai ficando ofendidinho com Deus por causa disso. Aí Deus fala pra você, azul, você é o quê, Deus? O carro azul? Deixa comigo, você vai atrás do carro azul. Cara, Deus te falou azul, bicho. Deus não te falou carro azul. E o processo de ansiedade construído pelo imediatismo faz isso. Faz você não ter calma para ouvi-lo. Mas Wagner, eu quero ouvir hoje. Você não tem que ouvir hoje, tem um tempo para todas as coisas. Calma. Calma, cara. Calma. Não deu hoje, tem amanhã, depois de amanhã e até você entender de verdade. Me chamaram de louco quando eu quis ter uma resposta. Eu gastei quase 300 conversas com ele para eu ter aquela resposta. Eu estou fazendo 300 no literal mesmo. Mas isso é o que? É falta de fé? É insegurança? Imaturidade? Falei, não, cara. Eu sou de uma época onde o tempo ainda era tempo. Onde a paciência ainda existia. Onde ficar dentro de um quarto 12 horas, 13, 16, 18 horas era normal ainda. Eu ainda sou de um tempo onde ficar trancado um tempão com Deus ainda era normal. Não façam isso, por favor, tá? Onde ler a Bíblia, precisa ler mesmo. Que nem, por exemplo, hoje eu comecei a me sentir um folgado. Porque o processo que eu fazia de estudo, nossa, gente, era picareta mesmo, assim, ó. Né? Hoje eu tenho um aplicativo que eu aperto um botão, meu serviço de 15 dias é 1 minuto. Com a ferramenta. Eu só me permitia isso porque eu já tinha estudado, eu já sabia do assunto. Não é retrocesso, tá, gente? Abandonar a tecnologia para desenvolver um relacionamento. Não é retrocesso você parar de andar com a sociedade para algo que não é. É falta de sabedoria acompanhar uma sociedade imediatista e ansiosa, que quer tudo na hora. As pessoas acham que para fazer um filme é 2 minutos, 60 ali já está acontecendo. Não é assim. Os processos hoje tecnológicos estão fazendo com que aquilo que demorava mais tempo fosse mais curto. Só que o problema é que com essas facilitações que a gente tem no dia de hoje, vai fazendo com que a gente acredita que tudo é assim, inclusive com... E na realidade é o contrário. Começa com Deus e entende que o processo é para tudo. Hoje não se prepara uma terra para plantar uma grama. Você pega, eu vejo eles fazendo aqui na prefeitura, me dá desespero. Depois você não vê o jeito que é feio, o jeito que fica.
fica amarelado, fica... Ah, é o tempo. Não tem nada de tempo, não, pai. Eu sou de Minas Gerais, que lá é grama verde o ano inteiro. Inteirinho desse jeito lá. Você passa lá, não tem... A não ser a época de geada, que é muito, muito frio mesmo, que queima. Mas assim, mesmo nessa época, você pega um verde amareladinho. Mas assim, não é o frio daqui. Tem outras partes daqui que são mais frias. Tanto que lá é a terra do leite, né? Vaca come o quê mesmo? É barro que vaca come, né? Ela come o ano inteiro lá, tranquilinha. Posso estar falando burrada para vocês, mas é o que eu vi com meu olho. Então entendam, gente. Os processos naturais, eles precisam existir. E eles precisam de tempo. E você não pode se permitir acreditar que as coisas têm que ser rápidas. Elas não têm que ser rápidas. Essa é uma lavagem cerebral que foi feita na cabeça das pessoas, que elas querem desse jeito. Meu menino queria que as coisas fossem feitas tudo pela ordem do pensamento. Por quê? Porque assim você resolve tudo mais rápido. A velocidade do pensamento é mais rápida que a velocidade de execução. Isso é natural. A velocidade de um neurotransmissor é muito mais rápida que necessariamente o reflexo disso no seu corpo. Eu entendo. Isso tudo eu entendo. Mas hoje o que está me deixando desesperado é... Eu fico ofendido com Deus. Absolutamente ofendido. Porque eu não entendo as coisas. Não tenho mais paciência para esperar. Não tenho mais calma para aguardar o que Deus quer fazer. Não estou mais preocupado em entender que tudo depende de um tempo de verdade. Eu quero ser ministro antes da hora. Quero sair fazendo as coisas antes da hora. Acho que já tenho maturidade porque eu tenho conhecimento. Eu confundo estrutura com conhecimento. Eu confundo conhecimento com entendimento. Eu confundo informação com entendimento, cara. Informação você pode ter a hora que você quiser, o que não falta hoje. Hoje, se o ministro faz besteira na esquina, amanhã o Brasil inteiro sabe. Não era assim antes. E o pastor falou, cara, os escândalos sempre existiram, a diferença é que hoje é no ventilador. Antes, pra você descobrir um conteúdo, por exemplo, você que tinha uma revelação, você carregava uma multidão de pessoas junto com você, porque o resto das pessoas não tinha informação. Hoje você grava um vídeo, você acende um monte de pessoas com isso. Deixa eu aproveitar aqui, que a boca tá segura aqui, né, mano? Se eu atrapalhar isso mesmo, você me avisa, tá? Aí, ó, pronto. Vou botar o Brasil. Estão comigo ou não? Hoje você quer um trabalho, o cara, você pede, por exemplo, lá pro Ederson um projeto arquitetônico de uma casa. Pode ser, Ederson? Pode. Amanhã você já me entrega? O profissional, ele olha pra sua cara e começa a rir. Chega lá no Bruno, vou fazer um casamento, mas eu queria que você fizesse pra mim, assim... É, fala uns três coisas, bem difícil fazer assim. Negócio que demora um dia pra fazer, vai. Aro grande? Aero, um aéreo grande. Aí eu chego no Bruno e falo, Bruno, eu quero um aéreo grande. Mas não quero só um, eu quero um na entrada, um na saída, um nas três portas que tem. E isso eu quero pra amanhã de manhã, fechando com ele de noite. Pera aí, gente. Olha a cara dele. Vai prestando atenção. Você olhou a cara do Ederson, não olhou? Olhou, não olhou? Tá tudo tranquilo? Só que pra esse, eu vou querer também, eu já era um bolo de... Mas ele tem que ter, assim, seis andares. Tá? Ele tem que começar no mínimo da largura da minha perna e vai fechando até em cima, tá? E tudo de glacê. Pode ser de pássaro, não, tem que ser de glacê. Pintado, decorado. E tem que ficar tudo em cima certinho, bem bonitinho. Né? É ou não é? Show de bola ou não? Aí eu vou lá na Kirish, lá, né? Chego no Denver, é o seguinte, cara, eu tô precisando aí de três geladeiras, dois móveis de cozinha, mas eu preciso pra agora, eu quero levar tudo, agora. Eu quero sair da loja já com tudo comigo. Por quê? Tem que ter logística, não tem? Tem que ter preparação, tem que ter tempo. Não é? Vocês viram a cara que eles fizeram? Agora, que cara que você acha que Deus faz quando você fala pra ele que você quer essas coisas tudo assim? Você ainda faz assim, ainda assim, ó. Tô chateado com Deus. Aí Deus vai tentar falar com você, ele encontra um coração fechado, que é o quê? Aí Deus vai falar com você, ele encontra um coração fechado, que é sinal do quê, gente? Ato de protesto, né? Fruto de uma ofensa, né? Não é isso? Então, gente, é isso que é a minha preocupação no dia de hoje. A minha preocupação é que essa geração imediatista, essa geração que quer as coisas rápidas demais, o café é solúvel. Tudo é rápido demais. Tudo é tudo rápido. Não tem mais nada com calma hoje. Tudo é com muita pressa.
A geração dos jovens hoje, que nada, vocês estão ultrapassados, filho. Agora é só assim, ó. É o celular rápido, é o computador rápido, é tudo rápido. Vocês sabem que eu gosto de tecnologia, gente. Mas tem uma coisa que eu não quero ser contaminado. Vem cá, mãe, traz sua filha aqui. Vem você e ela aqui de amostra grátis. Eu vou usar o exemplo da criança que eu estava conversando com a nossa líder ali, só para vocês poderem entender uma coisa. Ela está andando meio pata ainda, não está? Está meio patinha ainda. Aqui, ó. Vem no colo do tio. Vem aqui. E... tá no colo do tio. Quantas vezes você já explicou para ela... quantas vezes você já explicou para ela que ela não pode fazer bagunça? Você deixa ela fazer? Depende. Se ela quebrar um copo? Aí a mãe explica. Aí a mãe explica. Não pode. E a mãe ela fala, quebra de novo. Aí o que você fala? Filha, por favor, outro copo. Aí você vai lá e ela quebra mais um no outro dia. Aí eu vou explicar na tela. Então você vai explicando até ela entender. Sabe qual que é o problema? Nós que somos pais, acreditamos que isso aqui é um mini adulto. E essa criança, ela transita do imediatismo ao racional. Ela tá olhando pro tio Wagner, ela aqui agora. Ela já olhou ali para alguém. Ela já esqueceu que eu tô aqui. Já reparou quando a criança quer pedir uma coisa, se ela tá ansiosa, ela repete a mesma coisa 20 vezes? Pai, água! Pai, água! Oh, pai, água! Ele lembra, diz... você tá entendendo esse processo? É o tempo todo assim. E o que que nós pais queremos? Nós queremos chegar numa criança e falar com ela uma vez só. Pode sentar lá, meu amor. Nós pegamos uma criança dessa, nós queremos falar com ela uma vez só e queremos que ela entenda. Aí vem o ato de cansaço, aí vem o ato de chateamento, e aí vem o ato de, ai, nossa, não aguento mais. Você está entendendo que a gente está transferindo esse imediatismo para tudo que a gente faz? Você começa a querer aprender a desenhar, beleza? Você tenta a primeira vez, não deu certo. Por quê? Por que que não deu certo, gente? Porque não é assim. Não é assim. Meu menino foi dançar esses dias para trás. Falou, papai, eu sou muito ruim, pai. Eu falei, filho, você tinha que ver eu. Você tinha que ver eu, como é que eu era. Não, pai, mas você sabe dançar, você tem todo um molejo. Falei, filho, era um negocinho assim, ó, tinha que bater aqui e assim. Nossa, mas ele fazia tudo menos isso. Eu falei, filho, você tinha que ver eu dançando quando eu tinha sua idade. Quando eu fui cortar cabelo a primeira vez. Agora vamos para mais longe? Quando eu fui falar em público, eu era corcunda, pisava torto assim, ó. E gaguejava. Mas era só em público, não era gago. Quem tá comigo? Agora, quem me vê hoje falando, expressando, conversando com o público, sem ter medo de conversar com as pessoas, fala, Wagner, você é um baita do mentiroso, você nunca teve isso. Tive. Só que eu descobri que com 6 anos de idade, exatamente, Bel, com 6 anos de idade, eu descobri que eu não precisava ser assim. Eu comecei a gostar de uma garota, falei, cara, ela não vai gostar de um trem desse. Só que mal sabia eu nunca fiquei com essa garota. Mal sabia eu que Deus estava plantando dentro de mim já uma semente, então eu descobri que é possível você se transformar. A estrutura de resiliência e constância vem dentro de mim desde criança. Eu lembro de mim com 6, 7 anos de idade fazendo palestra para a escola inteirinha. Meu diretor falou para mim assim, olha, amanhã o pessoal lá do governo vai vir aqui. Eu não consegui fazer o que tinha que fazer. Ele falou para mim à toa. Estou me sentindo um velho já. Miséria. Né? Aleluia. Vocês estão entendendo? Pronto, a Samara falou uma palavra legal. Não é que a gente está ficando velho, o negócio está acelerando tão rápido que aquilo que era para continuar está parando. Entendeu? Aí vamos lá para nós terminar aqui o meio para o final. O diretor me soltou essa, me falou essa brincadeira, falou não, que não vai ter como e tal, tal, tal. Eu olhei pro diretor desse jeito, pequenininho, 6 anos. Deixa comigo, Braz. Deixa comigo. Amanhã eu tô aqui na Resolve esse negócio. Ele olhou para mim assim e fez assim, ó. Mas na minha cabeça, ele como um adulto, ele fez o quê? Larga a mão do menino, né? No outro dia eu apareci lá de terno e gravata. Blusinha, gravatinha, nunca tinha colocado na vida. Cheguei lá assim, o diretor olhou pra mim assim, fez assim pra ele assim, ó. Aquela galera de aluno, velho, lá, aquele povo do governo, não sei como é que chama lá.
tipo, sei lá, enfim, fiscalização. O pessoal da fila sentado, olhei pra eles assim, ó, tinha todo mundo aqui, ó, pá. Me obedeceram, amém, né? Todo mundo tranquilo. Palestrei a importância ali dentro, falei a importância, sei lá o que que eu falei, eu sei que eu falei um monte de coisa na hora. O diretor olhou pra minha cara e fez assim, salvei a pele do cara. Essa é a verdade. Imagina, um aluno de 7 anos salvou minha pele. Ninguém combinou nada, ninguém me disse nada que eu tinha que falar, eu só cheguei e ele falou o que eu tinha que falar. Enfim, depois disso eu virei, nossa, ele me amou pro resto da vida, nunca mais deixou de me amar. Aí eu folguei em cima, eu entrava na hora que eu queria. Sabe o que eu fazia? Coisa assim, não faço isso, é errado, tá? Fazia um monte de coisa errada na escola, depois tava tudo bem. Virei coach. Não, tá louco? Desculpa a frase, mas não me rebaixo. Até esse negócio de coach é um negócio estranho, tá, gente? Coach é um braço da psicologia trabalhando com empresa. Hoje coach virou essa bagunça toda. Mas enfim, o que acontece, cara? O que acontece que eu quero que vocês entendam? A velocidade dessas informações foram fazendo as coisas que são naturais quebrarem os princípios do tempo que tem que se gastar. Tudo que cresce rápido demais é anomalia. Vou dar um exemplo pra vocês bem rápido aqui, tá? Quais são as as criações, ou seja, eu falo de bebês, que tem maior credibilidade, maior valorização no mundo animal. Quais são os estados de gestação que tem valor de verdade? Por que que a bactéria não presta? Porque ela se multiplica em milésimos de segundo. Quais são os bebês que têm mais valor no mundo, nessa questão geracional? Bebê elefante, bebê natural. Por causa do tempo que se gasta gerando. Então, tudo que gasta bastante tempo tem que ter muito valor, cara. Deus, se ele estralasse o dedo assim, ele criaria os céus e a terra, não criaria? Quem tá comigo? Se Deus estralasse o dedo, não criaria os céus e a terra, então por que ele gastou 6 dias? É uma eternidade para ele gastar todo esse tempo. Não é? É ou não é? Ele não tá ensinando alguma coisa pra gente, não? Tá ou não tá? Então é isso que acontece, hoje, no dia de hoje, é isso que acontece. Nós vamos vendo as crianças crescendo rápido demais, quebrando parâmetros. Eu lembro de hoje, hoje você já começa a ver garota do tamanho da menininha aqui da Cecília, andando de batom, de sainha e de bolsinha. A consciência vai sendo colocada, entra a erotização e sexualidade na criança, que não deveria nem época nenhuma entrar, mas já começa a entrar. As crianças já chegam na criança, vem cá com o bebê, bebê não. Meu filho já tá falando isso pra mim. Eles têm idade para um negócio desse? É brincadeira? Hoje, os desenhos são absurdamente chuva de informação e o problema é que a informação traz a falsa sensação de prática. Falsa sensação de que você entendeu. Você acha que pelo fato de você ter informação, isso já faz de você um praticante. E aí é a hora que o adolescente acha que é homem, a menina já acha que é mulher, mas na hora que o pau pega para capar, a gente chama o pai e a gente chama a mãe. Porque informação não é estruturação, não é estrutura. Estão comigo? Então essa é a minha maior preocupação e meu maior desespero, gente. Meu desespero está aí. Meu desespero está nessa cabeça das pessoas entenderem que tudo precisa de um processo de tempo. Isso não vai mudar. Todo dia vai ter manhã, tarde e noite. Tudo vai ter as fases. Por mais que a gente tente estragar o planeta, vai ser sempre do mesmo jeito. E com Deus não é diferente. Não saia pensando você que dentro de um relacionamento com Deus, você vai entrar dentro de um quarto e tudo vai acontecer. Eu estava conversando com o Judas falou assim, Wagner. Eu falei, Judas, parece que antigamente eu conseguia mergulhar com mais profundidade no meu momento com Deus. E parece que hoje eu sinto mais dificuldade. Sabe qual foi a resposta dele para mim? Só, não quis responder mais nada. Wagner, é importante passar um tempo com Deus. Eu falei, cara, esse cara não entendeu nada que eu falei para ele. Eu estou querendo descobrir o porquê que eu não estou conseguindo mergulhar. E ele está dizendo para mim que o importante é passar um tempo com Deus. Eu acho que na realidade quem entendeu foi eu. O que ele quer dizer para mim com esses anos dele de experiência é que não importa se você vai sentir ou se você não vai sentir. Não importa se você vai ter experiência ou se você não vai ter experiência. O importante é passar com Deus. Essa geração imediatista colocou a gente à flor da pele em emoção e sentimento. Fez nós desejarmos as sensações, fez a gente desejar as experiências, fez a gente desejar essas coisas e a gente perdeu. Gente, repete comigo, amor sexual e prazer sexual. Tá lá no ambiente de relacionamento, nossa escola online, assiste lá que vocês vão pegar, tá? O que que vale hoje? O que a pessoa tem para te oferecer e não quem ela é?
Não é verdade? Pega uma pessoa que tomou um tiro, ela está morrendo. Ela não pode sorrir para você. Ela não pode brincar com você. Ela não pode ter um momento de intimidade sexual com você. Ela não pode fazer nada com você. Mas você daria tudo para ficar com ela 4 minutos ali só do lado dela sem fazer nada. Verdade ou mentira? Você voltou a valorizar a presença e não o que a pessoa pode te oferecer. Quem está comigo? Pegaram ou não pegaram? Eu lembro que eu pregava isso aqui há muitos anos atrás. Se Jesus não puder te salvar mais, e se Ele não puder te curar, se Ele não puder transformar a sua vida, se Ele fosse um ser humano comum, você ainda assim seguiria Ele? Você ainda assim estaria com Ele? A gente, essa geração imediatista foi produzindo dentro da cabeça da gente o interesse. Paulo disse, não fazeis nada por interesse pessoal. Parece que se a pessoa não tiver algo para te oferecer, não serve andar com ela. As pessoas não andam com Jesus hoje porque Jesus é Jesus. Elas andam porque Jesus é o cara. Jesus é o salvador, ele é o curador, é o transformador. Porque esse foi o branding que a gente criou de Jesus. A gente criou essa figura para transferir gente. Olha, anda com Jesus porque ele salva. Ele pode curar você, ele pode te libertar, ele pode isso, aquilo. Vocês estão me entendendo? Quando você estiver dentro de um quarto, mesmo que não aconteça nada, não sai de lá. Entenda que tem um tempo. Te ensinaram errado e você entendeu errado. E é por isso que você não consegue o resultado que você quer. Repete comigo, Deus não se preocupa com resultados. Ele se preocupa com o método. Agora diz comigo, o resultado do método, desculpa, a raiz do método é a condição do coração. O menino olhou para mim e falou assim, Wagner, eu faço tudo errado. Ex-aluno nosso da escola física aqui. Eu faço tudo errado. Eu falei, que bom, cara. Isso é ótimo. Como assim, irmão? Eu falei, tá bom. Você faz tudo errado. Vou te fazer outra pergunta. Você queria errar? Ele falou, jamais. Eu falei, então você tá fazendo tudo certo. Relaxa. Deus não está preocupado com o resultado do seu erro. Deus está preocupado em como o seu coração se comporta. Você só não tem o código do método. Você só não sabe como é que faz. Agora, se você não quer fazer errado e fez, está tudo bem entre você e Deus. E agora tem que começar a ficar tudo bem entre você e você. Mas você não vai aprender isso nesse desespero de quero tudo rápido demais. Quem quer tudo rápido demais atropela. Eu lembro de uma visão que Deus me deu anos atrás. Ele mostrou um piso que parecia que esse piso da maçonaria, sabe? Preto e branco, preto e branco, preto e branco. Aí no meio desses pisos preto e branco, tinha uns pisos pretos e uns pisos cinza. O pai falou, Wagner, olha, os brancos são os que você cresceu e aprendeu tudo. As tonalidades acinzentadas são aquelas que você aprendeu um pouco. E os pretos são os que você não aprendeu nada. Literalmente nada. Eu falei, Deus, mas e aí? Eu não estou entendendo. Ele falou, simples. Olha para trás aí, olha os pisos que você pisou. Era para estar tudo branco. Por que está nessa coloração? Quem está comigo aí, pelo amor de Deus? Eu falei, eu não sei. Ele falou, não, você sabe, você só não quer assumir. Eu falei, você quer dizer para mim que eu pulei etapas? Ele falou assim. E você vai pagar por todas essas etapas que você pulou. Quer continuar pulando? Porque ali na frente vai faltar a informação que você precisava, você não tem. E você vai ter que voltar lá atrás para aprender. E vai parecer que você está no retrocesso o tempo todo. Você não está em retrocesso, você está crescendo de verdade. Porque o verdadeiro crescimento é com calma, com paciência. Eu lembro que eu ia trancando os problemas nas gavetas, assim, uma atrás da outra, e ia vazando. É nóis. E ia indo pra frente. E chegou um dia, Deus falou assim, Wagner, tá tudo bem? Ele falou, opa, olha que é onde que eu já tô. Ele falou assim, não importa pra mim onde você tá. Importa pra mim como é que você chegou aí. Eu assisto um monte de vídeo do Wagner Ribeiro e tô crescendo com Deus. Não, meus vídeos não é pra você crescer. Meus vídeos é pra te ajudar verdadeiramente a crescer. Você não vai crescer com eles. Eles vão te dar o verdadeiro, a verdadeira estrutura que você precisa para você crescer entre você e Deus. É isso que precisa. Aí Deus falou, Wagner, faz o seguinte. Vira para trás. Olha o caminho que você viu, viu? Levi. Agora volta abrindo as gavetas todas. E vai lá na primeira, que é a que você mais tem medo, e puxa ela. E agora resolve tudo ao mesmo tempo. Porque o tempo de resolver isso no tempo já passou. Você deveria ter resolvido isso gradativamente, devagar. Mas como você quis andar rápido demais, você acha que você é um cara que você voa, agora volta lá e resolve desde trás. Será que Deus está falando com alguém, explicando alguma coisa para alguém aqui? Ou não? Para de querer crescer rápido demais. Para de achar que as coisas são rápidas demais.
Meu filho é mestre nisso, cara. É outro Wagninho, aquele menino. Ele, papai, eu quero. Eu falei, filho, precisão não é velocidade. Não é velocidade, filho. Eu não estou preocupado com sua velocidade, estou preocupado com a sua precisão. E sua precisão é fruto de construir musculatura na repetição. Entendeu? Para você ter velocidade, você tem que ter feito a mesma coisa 1 milhão de vezes. Chamaram um cara que batia lá com aqueles trem lá de beisebol. O cara falou, nossa, seu gesto parece perfeito demais. É perfeito. Eu falei, é lógico. Eu faço esse gesto 3.000 vezes por dia. São 3.000 vezes por dia o mesmo gesto. Então a qualidade vem das contínuas repetições. Eu não estou falando de van repetição de oração, não, gente. Vem das contínuas repetições. Eu falei, filho, não adianta você querer velocidade numa coisa que você não tem prática. Repetir a mesma coisa e praticar a mesma coisa vai trazendo para você tranquilidade. Uma aluna nossa me procurou e falou, pastor, eu vou falar com o público, eu não consigo. Eu falei, é lógico, você não tem prática. Vai que você não sente friozinho na barriga? Sinto, é porque eu já acostumei que existe. E que ele vai embora daqui a pouco. Que nem o Elon Musk falando lá, como é que você cresceu? Ele falou, mano, ao contrário de vocês que vocês acham que eu sou estável, eu morro de medo. A diferença é que vou eu medo de mão dada. Lá na frente eu ganho força, largo ele e vou sozinho. Vocês estão comigo ou não? Então não é nessa pegada, gente. Não é nesse potencial e nessa circunstância que você tem que andar. Você vai pagar muito caro por querer andar rápido demais. Respeite o tempo. Você está dentro de um quarto e não está conseguindo o resultado que você queria? Para de procurar novas revelações. Ah não, mas tem um irmão lá que disse que... Cara, sabe o que eu fiquei injuriado com o Benihim? Você sabia que o Benihim pegava tamborim e batia tamborim para chamar o Espírito Santo? Você não sabia disso, né? Alguém já viu isso ou não? Não, né? Você só acha que um dia ele acordou de manhã e falou Good morning, Holy Spirit, né? E o Espírito Santo veio, foi isso que você aprendeu, né? É mentira. Tem um outro livro dele, de Sábios de Jesus para lá, que ele conta que ensinava que o Espírito Santo só vinha com barulho. Então ele começou a bater tamborim igual o pessoal da igreja batia. Lei do experimento, tentativa, acerto e erro. Mas não, nós só contamos o que a gente quer contar. E isso começou a produzir na cabeça das pessoas mais imediatismo, mais desespero pela ansiedade. Aí você começa a se culpar porque deu errado com você, mas deu certo com os outros. Não deu certo com os outros, cara. Ele só te contou o que ele queria contar. Sabe qual foi o dia que eu me libertei? Foi o dia que eu descobri que não é que eu era uma voz, é que o que eu estava vivendo era o certo. E que eu não estava vivendo nada anormal. Porque você tenta repetir o método dos outros acreditando que você vai ter o mesmo resultado. Só que ninguém que te passa o método te conta o processo. Pegaram ou não? Vou repetir de novo. Ninguém que te conta o método te dá o processo de aprendizado daquele método. Só te entrega o bolo pronto e a receita. Mas não contou pra você tudo que ele teve que fazer pra descobrir como é que faz aquela receita. Estão comigo? Aí você quer o mesmo resultado que a pessoa sem processo. Não é o método que te dá o resultado que você quer, cara. É o processo que você passa pra descobrir o verdadeiro método. E lembra o processinho, a regrinha de 3? Deus não está preocupado com o seu resultado, ele está preocupado com o método, mas a raiz desse método são as condições do seu coração. Como é que você constrói a riqueza dentro do reino dos céus? É como o seu coração se comporta dentro da terra que você estabelece a riqueza dentro do reino dos céus. É assim que funciona. Estão comigo ou não? Então, gente, para a gente fechar. Cara, respeita o tempo. Para de querer correr atrás. Que nem eu estava conversando, não sei com quem. Eu falei, mano, eu vou assim. Entender que as coisas têm que ser mais rápidas. Por causa de uma experiência que eu tive com Deus. Eu estava conversando com o pessoal da equipe. Falei, gente, eu gastava 3 horas para entregar uma ideia. Hoje eu preciso entregar uma ideia em 30 minutos. Você acha que é fácil para um cara que tem 3 horas de administração apertar esse negócio e enfiar com 3 minutos? Você tem 12 princípios principais. Você tem que fazer esses 12 virar 6. Como? Não é fácil. Eu não fui construído nessa geração imediatista. Mas eu só decidi mudar nesse aspecto porque Deus falou assim, Wagner, escuta. Grava as bem-aventuranças. Ser bem-aventurado os mansos. 10 minutos, você falou, não, tá muito longo. Diminui isso. Eu falei, não consigo. Ele falou, consegue. Enfim, cara, brigou comigo uma semana. Gravei as bem-aventuranças todas. Deu tudo 1 minuto cada uma delas. E eu nunca tinha entendido por quê.
Nós estaríamos numa geração onde os ansiosos seriam tão ansiosos que você deveria aprender a ser muito impactante, objetivo e incisivo. Pum! A gente aprende. Mas o fato de você ser impactante e incisivo não significa que você não seja profundo e estruturado. Pega as palavras de Jesus. Ele falava entre provérbios, cara. Só frase curta. Mas só paulada que deixa o seu resto da vida pensando. Ô Jesus terrível. Ele fala, você fica, Jesus, pensando, nossa, acabou com a minha vida. Não é? Então por isso eu decidi entender a necessidade de mudança. Só que depois que Jesus foi incisivo, ele falou, vem e segue-me. E é para a vida inteira. Entendeu? Você vai ser alcançado pelo incisivo. Mas se quiser andar comigo, é pro resto da vida. Entenderam o processo ou não? Então tá dentro de um quarto, você tá procurando uma coisa, para de desistir. Você só desiste das coisas porque você acha que tem que acontecer mais rápido do que você imagina. Você só se ofende com Deus porque você acha que Deus deveria fazer na velocidade da sua ansiedade. Você só fica triste com Deus de esperar porque você acha que você já esperou demais. Cara, esse dia Deus falou uma parada muito louca, Deus falou assim, Wagner. Nossa, acho que, cara, Deus tem uma paciência comigo, velho. Nossa, Deus do céu, cara. Eu dou risada, velho. Deus falou assim, Wagner, você tá chateado, porque você tá sofrendo 1, 2 anos. E você conta a história. Cara, acho que Deus deve trincar o bico de rir de mim. Fala, cara, tá coitado. Imagina, eu fico imaginando Deus falando assim com Jesus. Assim, Jesus, olha que dó. De a sala tá chorando. Tá mal. Que pena, né? Tadinho. Aí você tá lá 2 longos anos sofrendo desgraçadamente. Falei, Deus, tem gente que sofre uma vez por semana, eu sofro todo dia. Deus, tem gente que passa um momento mal. O meu todo dia é o momento da maldade na minha vida. Deus falou assim, Wagner, faz um favor pra mim então. Eu vou te dar uma resposta diferente, pode ser? Eu falei, pode. Conta pra mim os seus últimos 5 anos como foi. Cara, eu nem lembrava. Vai, faz um teste. Eu já fiz teste, eu vou fazer de novo. Os últimos 5 anos atrás, vai. Tudo de ruim que você passou. Uns aqui não vão lembrar nada. Você vai ter que fazer força pra você lembrar. O pai falou, Wagner, 5 anos inteiros, intensos, se transformam em uma semana na mente de vocês. Vocês nem lembram. A Raiz teve um trauma com a primeira neném nascendo, a segunda ela já saiu do carro, dentro comigo, bebê no carro. Bora ter outro dele. Eu falei, oxe, menina, tá louca? Aí passou 3 minutos, ela passou a loucura, passou. Por quê? Porque isso é natural no ser humano, cara. Entendeu? O pai falou, Wagner, esses 5 anos acabou. Deu. Você não lembra de nada. Você está chorando hoje, mas os seus sofrimentos leves e momentâneos não se comparam com a glória que há de vir. E, gente, escuta eu, cara. Essa madrugada, para mim, foi o melhor dia desses 2 anos que eu tive. Melhor dia. Absolutamente. Foi um dia que eu não sabia o que falar, foi um dia que eu não sabia se eu agradecia, se eu não agradecia, se eu conversava, se eu não conversava. Foi um dia que eu falei assim, Deus, puxa vida, né? Realmente, quando o filho nasce, a dor acaba. Quando você olha para aqui, você fala, gente, não estou dizendo que a minha dor acabou, não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que essa experiência, essa madrugada, serviu para mim como combustível para mais uns 10 anos. Vamos fechar. Não tem como, né? Eu quero, né? Nós não temos esse tempo todo, infelizmente. Pode. Fala bem alto, pessoal, te ouvir. 45 anos. Consegui até aquele promite. 45 anos, cara. Pô, não tem nem 45 anos ainda. E outra coisa que eu queria que vocês olhassem, tá? O tempo bíblico é sempre longo. Caramba, mano. Você viu quanto tempo que Abraão teve que esperar para ter os filhos, cara? Puxa vida, gente. Aí você fala, gente, eu tô tendo um bebê agora. Eu tô tão cansada. Tô apontando pra uma grávida aqui. Tô tão cansada. Sara teve criança com mais de sabe-se Jesus anos, gente. 90 lá vai quantos?
Imagina uma senhora naquela idade toda. Mas é que alimentação, gente? 90 e tantos anos tendo bebê. E detalhe, tá? Se teve uma criança com 90 anos, é porque tava amando com 90 anos também. Quem tá comigo, diga amém. As irmãs dá frio, elas já falam, ai, pastor, não consigo. Vigia? Ué? Não é? A mulher teve filho com 90 e tantos anos, rapaz. E as mulheres estão reclamando do frio com o aquecedor? Então aqui, ó, repete comigo assim, ó. Em Deus, o tempo é o equilíbrio. Ó, Provérbios. Desculpa. Cantares, Provérbios, Eclesiastes. Menino, homem e sábio. Em Cantares ele juntava 400 mulheres para sair. Em Eclesiastes, tá? Em Eclesiastes, ele dormia com duas mulheres para aquecer ele. Não tinha nada ali. Estão comigo ou não? Ele fala, melhor é ir para um cemitério do que para uma festa. Você fala, capaz, eu vou para balada, né? É lógico. Não é verdade? Não. Para balada, você não pensa na velocidade. Você não pensa, você gasta combustível, você não gasta. Sai rasgando tudo, compra tudo, imaturo faz maluquice. Agora você chega no velório, o cara tá morto. Você para para pensar na vida, cara. Você volta até dirigindo devagarzinho. Não é? Vou dar um conselho pra vocês aqui, que é fora dos quadros que a gente tá conversando. A sabedoria é um espírito. Mas você vai ter que tomar um cuidado só com ela. Um só. Você não pode idolatrar a sabedoria e nem deusar a sabedoria. Porque senão você vai trocar a sabedoria por Deus. Deus não é a sabedoria. A sabedoria sentou para aprender com Deus, como diz o Provérbios. Mas todos nós precisamos andar com sabedoria. E a sabedoria ensina para a gente o respeito com o tempo. Ensina a gente a aprender que por mais que nasça gerações menores do que a gente, o que vale são os processos. Os processos precisam de tempo. Você não constrói uma casa com estralar dos dedos, tem tempo. Ah, mas tem técnicas que aceleram o processo. Acelerar o processo não significa quebrar etapas. Acelerar o processo não significa pular degraus. Entendeu? Não significa isso. Acelerar o processo significa fazer o que tem de ser feito no tempo hábil, justo ainda. Não está escrito na Bíblia que ele anteciparia os tempos por amor aos justos? Naquele vídeo que eu mandei para vocês, os ministros mais antigos hoje, eles sempre batem para a gente fechar numa palavra. Repete comigo, perseverança. Eu gosto da palavra perseverança. Mas eu prefiro a palavra perseverança com duas outras palavras. Eu prefiro trocar perseverança por resiliência e constância. Eu acho que a gente explica a terminologia bíblica com muito mais precisão assim do que de outro jeito. E para a gente fechar, escuta, presta atenção, é um conselho, uma chave. Nós não vamos conseguir desgastar assunto hoje aqui, nós já estamos no final. Você não vai conseguir viver nada na sua vida. Nada. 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 Se não houver um histórico de perseverança, resiliência, constância. Não vai. Você não vai abrir uma empresa assim. Um dia eu cheguei nessa cabeleireira e falei pra ela assim, ó, sai desse lugar que eu vou brigar com você. Que ela já tá com fogo nos pés, já querendo sair do lugar onde ela tava. A hora que ela começou a montar a clientela, ela já tá querendo sair. Eu falei, sai daqui, não vai brigar. Você vai ficar quieta aqui. E se for sair daqui para algum lugar perto, que onde tem pessoas que sabem onde você está. Por quê? Tudo precisa de tempo. Mas, Vaga, tem marketing digital, Vaga. Você faz tráfego pago, você faz um brand, você faz não sei do quê, você vai fazendo um monte de parada e você acelera o processo. Mas não pula etapa. Uma empresa consolidada, por exemplo, você tem o Banco Inter. Um ótimo banco, é ou não é, Kelly? Mas compara ele com o Itaú. Dá vergonha. O Itaú já é um banco de anos. Consolidado, experimentado. Quem está comigo? Os cabelos da Bel nunca vão substituir a revelação do Espírito dentro de mim. Ah, mas a revelação que vem dentro de você vem de Deus. Tudo bem, pode vir de Deus, mas os cabelos dela não vão mudar a idade que ela tem. Eu sempre vou precisar sentar e aprender alguma coisa com ela. A Bíblia fala que o ancião precisa ser experimentado, ele tem que viver, não tem que ter sabedoria. Ele tem que ter vivência e sabedoria. Estão comigo? A gente fecha agora com no máximo 10 palavrinhas. Escuta. Está dentro de um quarto com Deus? Não importa se você está tendo experiência ou não está. Para de se preocupar com o prazer. Lembra que eu falei de amor sexual, prazer sexual? Vou explicar agora. O amor sexual é diferente do prazer sexual.
O prazer sexual faz você se preocupar com o que seu cônjuge tem para te oferecer. Gestos, cenas, jeitos, falas, tom de voz. A pessoa está preocupada com o que ela vai sentir com a outra. E o quanto que a outra pode proporcionar para você o que você quer sentir. Isso é prazer sexual. Isso não é legal. O amor sexual separa de se preocupar com o que a pessoa vai oferecer para você se preocupar com a pessoa. Você tem prazer na pessoa, não no que ela tem para te oferecer. Quem tem pai vivo aqui, levanta a mão. Suponhamos que ele estivesse numa cama de hospital. Ele não pode mais te fazer um carinho, não pode falar mais nada. Tô repetindo de novo. Ele não pode mais te dar um presente, nem te dar um abraço. Mesmo assim, você quer ver ele? Por quê? Ah, você... não, não é porque é meu pai, é porque você perdeu a consciência antiquada de que o prazer está no que a pessoa faz. Seu prazer agora está no que a pessoa é. Entendeu? Sabe por que, que as pessoas ficam ofendidas por não ter experiências com Deus dentro de um quarto lendo a Bíblia? Eu leio, eu não entendo essa porcaria. Desculpa, gente, mais ignorante que vocês todos sou eu. Eu já falei pra vocês, eu fui ler uma Bíblia, está escrito assim, João Batista. E João foi ter com Jesus. Eu falei, pronto. Além de eu comprar a Bíblia, ainda está escrito errado, foi ter o quê? Aí que eu fui descobrir, ele, e ele falando pra mim, lê de novo que você vai entender. Aí eu li o contexto, foi ter, fui conversar com ele, entendi. Mas isso precisou de tempo. Então escuta, mesmo que você não tenha experiências, mesmo que você não entenda o que está acontecendo, mesmo que não aconteça absolutamente nada, destrói essa lavagem cerebral do imediatismo. Fica ali. E fica de novo. E fica de novo. E fica de novo. E fica de novo quantas vezes forem necessárias. A criança, para ela aprender que ela não pode quebrar um copo, para a criança aprender que ela não pode fazer bagunça, são 5 anos ensinando ela no mínimo. Mas a gente quer que os mini adultos aprendam. Quantas vezes você vai ter que gritar com seu filho que ele para na frente, o carro vai passar em cima e ele fala não! Aí você acha que ele vai aprender. Ele não vai aprender. Ele vai precisar do quê de você? Que mata a ansiedade? Paciência. Mas a gente está tão afobado, que está tudo tão rápido, a gente tem tanta coisa para fazer todo dia, aquele desespero, tem que pagar a conta, tem que ser do quê? Ontem, cara, eu fiz tanta coisa, você não acredita. Ontem eu fui pai, mãe, ministro, tudo que você pode imaginar dentro de casa. Aí pega os dois meninos lá, chega lá da equipe, chega lá, filmaram eu dormindo, né, assim no colo, assim, esticado. Desmontado. Ainda passei a madrugada inteira cuidando da minha esposa ainda. Aí eu acordo de manhã hoje e meu filho, pô, pai, eu tô com fome, filho, pô, meio. Não nem dormi. Agora, se eu entendo que é assim mesmo o processo, que faz parte do processo que você tá vivendo, você para de reclamar das coisas que são básicas. Você tem o prazer de repetir as mesmas coisas, lembra? Pra gente fechar? Repetir várias vezes para você ser bom naquilo que você faz. Feche seus olhos pra gente orar. Fala, Deus, remove dentro de mim a lavagem cerebral. Foi feito na minha cabeça. Fala um pouco mais alto, onde tudo tem que ser rápido. Tem que acontecer rápido. Eu quero respeitar o tempo que o Senhor criou para todas as coisas, como dizem Eclesiastes. Me ensina a ser sábio. Me ensina a andar com o espírito de sabedoria e respeitar o tempo de todas as coisas. Põe a mão no seu coração que agora eu vou orar para você. Deus, cada pessoa que está aqui agora me ouvindo, no nome de Jesus Cristo, as que vão pela internet, o pessoal que está todo aqui com a gente aqui agora, no nome de Jesus Cristo, todos eles. Dê a eles sabedoria, Deus, e graça. Dê a eles entendimento do que eles têm de viver todos os dias. Que eles aprendam a ser livres, Deus, da ansiedade, da expectativa das coisas acontecerem. Que eles sejam livres, Deus, do desespero de que tem que ter, tem que ser, tem que fazer. Casamento demora tempo para investir, Deus. Criança demora tempo para a gente ensinar e construir. Uma empresa demora tempo, tudo demora tempo, nada foi rápido. Mesmo o Senhor com todo o poder de com estralar de olhos, um piscar de olhos, estalar de dedos, um piscar de olhos, Deus. Construir os céus e a terra, o Senhor gastou 6 dias. Mesmo tendo todo o poder que o Senhor tem. Deus, nós repreendemos de verdade. Não o avanço tecnológico. Não as facilitações que têm sido construídas, que são muito bênção, Deus. A gente repreende a má consciência de que tudo tem que ser rápido demais.
Nós queremos que as pessoas nos perdoem rápido demais, se acertem emocionalmente rápido demais, se consertem rápido demais. Nós queremos que os nossos filhos saibam lidar com as emoções que nós que somos adultos não sabemos, Deus. A gente não sabe lidar com a raiva, a gente não sabe lidar com medo, a gente não sabe lidar com um monte de coisa. A gente vai lá, bota aquela pressão terrível em cima da criança, como se a criança tivesse a capacidade de fazer aquilo que nem nós adultos conseguimos fazer. Remove de dentro da gente esse espírito de imediatismo e nos dá sabedoria, Deus. Eu peço isso para todas as pessoas que estão nos ouvindo aqui agora, no nome precioso de Jesus. Digam amém, gente. É isso aí, coisa boa. Tamo junto.